Como viver sem conhecer? Como aprender sem receber? A mentira virou verdade, o errado ficou certo, mas só existe uma verdade que liberta: Jesus, o Filho de Deus. O conhecimento do amor é preciso. A vontade do Pai foi expressa em Jesus. Não há atalho, apenas o caminho é necessário. Como posso caminhar sem a direção correta, sem ser guiado por aquele que habita em mim? Uma vida de escolhas e vontades que não expressam a de Deus. Reuniões pra motivar sem amor, hoje é só um compromisso, mera ocasião. Em muitos casos faz mais mal do que bem, se o centro não for amar. Não são apenas palavras, é real. A obra do Pai se cumpriu em Jesus. Como posso caminhar sem a direção correta, sem ser guiado por aquele que habita em mim? Uma vida de escolhas e vontades que não expressam a de Deus. Reuniões pra motivar sem amor, hoje é só um compromisso, mera ocasião. Em muitos casos faz mais mal do que bem, se o centro não for amar. Não são apenas palavras, é real. A obra do Pai se cumpriu em Jesus. Como posso caminhar sem a direção correta, sem ser guiado por aquele que habita em mim? Uma vida de escolhas e vontades que não expressam a de Deus. Reuniões pra motivar sem amor, hoje é só um compromisso, mera ocasião. Em muitos casos faz mais mal do que bem, se o centro não for amar.